Salve galera, mais um Arena Skate Game aí. Hoje com uma substituição. O Alex Gudalete vai estar substituindo o Rony por problemas particulares, eu acho. O cara não pôde comparecer aí, demorou, tem que dar continuação no game. E hoje vai ser Alex Gudalete e Bigu. Todos bem pesados no rolê aí. Então vamos lá, velho. Isso é somente manobra de solo, sem pé no chão, significa sem no combine, sem handbang, sem bônus e sem grande. Não mandar manobra arrastada, senhor, porque a gente fez a mesma coisa. Última letra, tem a chance de duas tentativas. Se a ponta do pé tocar o solo, com a manobra sair arrastada, isso vai ser decidido pelo juiz. Gustavo tirou. Então mantém o jogo limpo, produtivo, posso fazer os dois de alguém pouco. Vencedor da batalha é Alan Gudalete. Certo, amigo. Porra, mano, eu tô vendo que o Rony foi bem representado, hein? Ah, o cara chegou no peso aí, não deu pra mim, né? O único que não foi só foi você mesmo. Ah, tentei chamar, tentei andar ali na Honor e Varel Flip, quebrou as pernas. Foi uma batalha da hora. Foi pesado, né, mano? O maluco tem várias manobras no pé aí, eu também não tava saindo as minhas. Mas valeu. Foi da hora, sucesso. Agradecer o convite aí. Valeu mesmo, Black. Valeu, Arena. E é isso aí, mano.
Ainda bem que foi o Alan que passou. Tamo se tivesse o Rony, eu não ia dar dó não, tio. Bater mesmo. Demorou, parabéns, Alan. Representou bem, substituiu certinho o Rony. É nóis, mano. Caralho, você massagem pro Bigu, né? Ah, o Bigu anda comigo todo dia, mano. Não acredito que ele errou no levar o flip. Ele sabe o bagulho, tio. Acontece, ok? É, então. O cara fica meio nervoso na hora desse momento. Né? Não, mas valeu, mano. Mano. Valeu o convite aí de última hora. Mesmo. A próxima é você de novo. A gente vai te pegar aqui. Não, não vai pegar, não, mano.